Tem uma marca registrada com o nome Delícia de Pão que foi deferida e registrada. Teve uma empresa que tentou registrar Delícia de Pão que foi indeferida por conflito. Tem que ser cada caso analisado de forma individual. Delícia de Pão foi deferida e aprovada, tem que ver para qual motivo foi registrada essa marca, qual classificação. Dependendo do motivo por qual foi registrada essa marca Delícia de Pão, pode ser que o NPI entenda que é possível o registro. É uma marca evocativa e é possível o registro. Em outra situação, pode ser que o NPI entenda que é uma marca com característica propaganda. Eu, na minha análise bem simples, Delícia do Pão, eu entendo que é uma marca evocativa, mas que ela tem característica propaganda. Dependendo da situação que ela é colocada, no meu entendimento, pode ser até indeferido um pedido desse. Mas se você está dizendo que foi aprovado, é sinal que no entendimento do NPI, essa marca, para a finalidade que ela foi registrada, não caracterizou característica propaganda. Deixa eu até ver se eu consigo acessar esse exemplo aqui, um exemplo que pode ser interessante e pode ajudar vocês. Delícia de Pão é a marca que ele trouxe como exemplo. Eu posso acessando o site do INPI aqui junto com vocês agora e vou fazer uma pesquisa ampla aqui para ver se eu encontro esse caso aí que ele trouxe para mim. Então nós temos aqui, Delícia de Pão tá registrada a marca. Vamos ver aqui. Primeiro ele tá registrado como marca de produto. Essa marca foi aprovada o registro, deixa eu ver aqui. Foi aprovada, foi dada a concessão do registro em 2017. E aqui ele tá protegido para produtos diversos relacionados na classe 30. Café, açúcar, pão, entre outras mais. E ele também tem a proteção da marca para, também foi aprovada, foi entrada com o pedido de registro em 2013, teve oposição, a Bund de Alimento entrou com uma oposição e foi concedido o registro em 2017. Olha quanto tempo demorou aqui, quase 4 anos para sair a concessão do registro da marca. E na classe 35, então o que foi feita a proteção? Vou abrir aqui até pra gente analisar junto. Então, ó, amostras, apresentação de produtos em meios de comunicação, captação, agenciamento, comércio através de qualquer meio de produtos alimentícios. Então ele abrange comércio, abrange franquias, produtos, programa de cartão de pontuação, assessoria, amostras, basicamente website, abrange bastante coisa, tá? De forma geral. E o INPI entendeu que era possível o registro. Ou seja, o INPI aqui não entendeu como característica propaganda, tá? Isso. Eu já entenderia, na minha forma comum, olha como é muito subjetivo isso, tá? Por isso que quando eu falo sobre entendimento da marca, ele é muito subjetivo. No meu entender, quando eu falo delícia de pão, eu tô dizendo que o pão, ele é bom, que ele é ótimo, que ele é maravilhoso, que ele é uma delícia. Então, no meu entender, de forma simples, eu entendo que tem uma característica propaganda. É como é que tá registrar melhor pão. Eu tô dizendo que o meu pão, tô afirmando que ele é uma delícia, que ele é o melhor. Esse é o meu entendimento, meu Agnaldo. Mas o INPI entendeu diferente. Entendeu que é possível o registro e deu o registro pra eles. Pane Deli, deixa eu ver se foi aprovado ou indeferido. Foi aprovado aqui o registro da marca na classe 30 em 2009 e foi arquivado por falta de pagamento, tá? Francisco Dantas Araújo, papapá, conseguiu o registro da Panibelli, Delícias de Pão, sem direitos exclusivos, a expressão Delícia de Pão. Olha só esse detalhe importante. Delícia de Pão sem direito de uso exclusivo. Olha como é muito subjetivo o entendimento do NPI. Isso pode ser usado numa defesa. Ao mesmo tempo que aqui foi aprovado o registro de marca e nós tivemos indeferimento, ó, classe 30, indeferida devido à Delícia de Pão, que foi indeferido. Ao mesmo tempo, nós temos aqui um pedido de registro de marca que foi aprovado anteriormente e que o NPI deixa claro que Delícia de Pão não tem direito de uso exclusivo devido a ser para sua finalidade. Aqui eu já tenho argumentos que eu poderia, numa defesa, tentar manter o registro dessa marca aqui, ó. Que de certa forma o próprio NPI já deu esse entendimento anteriormente, ó. Delícia de Pão não tem caráter de uso exclusivo. Por isso que é muito delicado a análise de uma marca, precisa ter muito conhecimento jurídico, tem que analisar tudo isso. Eu tô fazendo uma análise junto com vocês aqui de parecer técnico. Olha só esse caso, ó. Delícia de Pão foi entendido, foi dado apostilamento, que hoje não é dado mais apostilamento, mas foi dado lá tempo atrás, apostilamento, que não teria direito ao uso exclusivo Delícia de Pão por ser necessário, vulgar, né? É algo comum para pães, ok? Na classe 30. E aí, logo depois, que em 2019, foi indeferido um pedido e mantido em grau de recurso ainda, tá? Não sei qual que foi os argumentos desse recurso aqui, mas foi mantido o recurso, não foi revertido a favorável. E se nós olhar aqui atrás, nós temos um indeferimento. Até caberia, vamos ver se eu tenho tempo, eu vou
tentar fazer isso aqui junto com vocês. Vai ser essa empresa que fez o recurso. Gente, eu tô estourando meu tempo de aula hoje, que isso, até porque o assunto é interessante, pra trazer informações bem úteis pra você, tá? E aí vamos ver se a empresa que fez o recurso fez de forma correta. Trouxe esse elemento aqui que eu encontrei aqui. Esse elemento que é muito importante pra um recurso. Que o recurso que foi feito referente, recurso não provido e são mantida. Foi essa empresa aqui, província, que fez o recurso. Vamos ver qual que foi o entendimento deles aqui. Eu vou baixar esse recurso aqui. Vou baixar o recurso e vamos ver junto aqui. Vamos ver um outro caso aqui de indeferimento. Na classe 35 aqui também foi indeferido. Delícia de Pão foi indeferido na classe 30 e na classe 35, deixa eu ver o titular, Marcelo, que já é outro titular. Delícia de Pão Delicatesse. Tem ainda, ó, Delícia de Pão Delicatesse, ainda tem mais um elemento a mais. Qual que é o motivo? Colidentes, referente a esse processo aqui. Vou olhar qual que é. E a Delícia de Pão também. Tudo ao vivo aqui com vocês, fazendo uma análise. Espero que quem esteja ao vivo aqui esteja aprendendo alguma coisa a mais. Aqui é outro processo que motivou o indeferimento. PD Pão Delícia de Pão. Aqui é o recurso que foi feito. Eu vou junto com vocês aqui dar uma olhada, ver se esse recurso está ou não bem formatado. Não quero propaganda de empresa nenhuma, não conheço essa empresa aqui, não tenho nenhuma informação se é uma empresa séria ou não. Acredito que seja uma empresa séria, mas vamos ver se quem fez o recurso trouxe aquelas informações, né? Que é um recurso, tá, gente? Um recurso tem que ser feito com razões jurídicas, com bases jurídicas. Esse tem 15 páginas. É muito importante levar isso em consideração. Não é, o recurso não é feito de forma fácil de qualquer jeito, não. Tem que ser com argumentações jurídicas. E aqui foi feito. Eu quero só ver se ele trouxe alguma informação referente àquilo que nós encontremos aqui. Que isso pode ter motivado ou não aceite, tá? É, demonstra que o sinal marcário visual é totalmente distintivo de forma mista. Então aqui tá ok. Gente, quem tá chegando aí, nós estamos analisando o caso de uma marca que foi indeferida. Aí, Delícia do Pão. Então a gente tá fazendo umas análises com base nisso aqui. Né? Nesses conflitos, até pra você, quem tá acompanhando aqui, entender um pouquinho mais sobre decisões do INPI. Eu tô vendo um recurso que foi feito que o INPI não trouxe como válido, manteve a anulação, manteve o indeferimento. Eu quero entender se nesse recurso foi botado esse ponto aqui principal que nós encontramos, né? Num caso anterior, onde o INPI destaca que Delícia de Pão não pode ser um caráter de uso exclusivo, tá? Na classe 30. Qual motivou o indeferimento dessa marca aqui na classe 30 também? Então, tá vendo esse recurso que foi feito, se esse recurso apresenta algo que possa auxiliar aí nessa decisão favorável, na verdade foi negado, né? Ele traz aqui como título de estabelecimento, que é algo positivo também. O que eu quero dizer pra vocês aqui, eu não encontrei o direito de uso comum, tá? É, eles trouxeram na narrativa aqui a questão de não se apropriar do uso exclusivo de determinada empresa, por ser uma marca evocativa. Eles trouxeram a narrativa. O que que eu vejo aqui que faltou nesse recurso é eles incluírem essa situação aqui, ó. Real, que um próprio parecer do INPI diz que não é direito de uso exclusivo. Isso poderia ter contribuído para a decisão favorável do INPI para reverter para favorável o registro daquela marca anterior, tá? Nesse caso aqui, não tem muito o que se fazer, já se venceu o prazo, ó. Foi mantido o indeferimento dessa marca. O recurso que nós analisamos aqui, que a província fez, foi muito bem feito. O recurso, até onde eu vi ali, não analisei tão a fundo. A província fez trazendo os elementos necessários. Ela trouxe o elemento da questão da evocativa, que não daria direito de uso exclusivo. Porém, no meu entender, ela poderia ter incluído essa decisão aqui que nós encontramos, que de forma bem simples até. Mas não é fácil encontrar decisões como essa, não é simples fazer uma pesquisa. Então, eu não sei como que eles fizeram essa pesquisa, eu não posso julgar o trabalho deles nesse ponto. O trabalho deles foi bem feito, porém, eu acredito que se tivesse incluído mais essa decisão junto na contestação do INPI, poderia ter maior chance de reversão da decisão de indeferimento aqui. Mas essa experiência que é bom pra gente analisar todos os pontos. Só trouxe pra vocês isso aqui porque achei interessante a citação do nome aí, nesse caso, seja... Que o seja bem sucedido trouxe pra nós, tá? Obrigado por trazer. Quanto à diferença de pão e do pão, isso não é diferença, tá? Não é por de e do. De e do é o mesmo significado. Tem que entender. Delícia de pão, delícia do pão, não muda nada o significado. Tem que ver o contexto geral da marca. Se você gostou dessa aula, compartilha, se inscreve aqui no canal, acompanha os vídeos aqui no canal e até uma próxima aula. Tchau, tchau. Forte abraço pra todos vocês. Até mais.